Fala pessoal, eu sou o Lucas da FGT e hoje a gente está com mais um unboxing aqui para vocês. Dessa vez são as novidades da AMD. Essa aqui é a R9 380 Gaming de 2 GB da MSI e essa é a R9 390X de 8 GB da MSI também. As duas são a versão Gaming, vocês podem ver que as caixas são basicamente as mesmas, né? São bem parecidas. Então é isso aí, a gente vai fazer um breve unboxing e logo a gente vai fazer uns testes aí no canal comparando com algumas placas tanto da AMD quanto da Nvidia. Bom, começando aqui pela frente da caixa, tá? A MSI manteve esse padrão aqui com esse dragão vermelho deles. Aqui embaixo a gente tem algumas especificações não muito chamativas, que seriam os 2 GB de DDR5, PCI Express 3.0 e aquela overclock edition. A caixa em si tá muito legal, ela tem um alto relevo aqui no dragão e tal, tá realmente muito bacana. Aqui atrás da caixa a gente encontra algumas especificações que são diretamente da versão gaming da MSI, que eles especificam aqui. Que é melhor refrigeramento, o aplicativo deles, que é o software deles para overclock e tal, e entre outras coisas aqui. Então é isso aí, não tem muito o que mostrar aqui na caixa, já vou abrir ela. Veio muito bem fechada. Aqui na caixa a gente já encontra essa caixinha preta aqui em cima, que provavelmente vem os acessórios. Já está escrito MSI aqui também em alto relevo, na verdade baixo relevo, porque tu passa, né? Então vamos tirar aqui, ela vem com uma proteção de espuma aqui bem fininha. Vamos começar pelos acessórios então, tá? Depois a gente dá uma olhada na placa, apesar de parecer bem agoniante tu abrir um item e começar direto pelos acessórios. Aqui a gente encontra um panfletinho da MSI dizendo todos os produtos que ele tem de séries gamer, né? Aqui tem as placas de vídeo, ele também trabalha com placa-mãe, notebook. Aqui, deixa eu ver, aqui a gente tem um guia rápido do usuário. É, um guia rápido, né? Tá escrito guia rápido, mas olha o tamanho desse troço. Caramba, cara, olha isso aqui, mano. Sério, aqui deve ter, tipo... Não tem como não ter alguma língua aqui, se bem que... Eu acho que não tem português aqui. Não, bah, tem mais o dobro aqui atrás, ó. Aqui a gente tem um adaptador DVI pra VGA. Clássico, sempre vem, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui embaixo. Não tem. E aqui por último, CD de instalação da placa, dos drives. Que a gente inclusive não recomenda muito usar, né? É muito mais fácil entrar no site da fabricante e baixar os drives direto por lá. Ó, como eu tinha dito aqui, a gente tem essa espuma cobrindo a placa. Bem fininha, mas protege bastante, porque já tinha aquela caixinha dos acessórios em cima. Aqui a gente tem a placa. A MSI sempre mantém esse padrão dela. Deixa eu ver se não tem mais nada aqui embaixo, acho que não. Não tem mais nada. Ela sempre acaba mantendo esse padrão dela de placa, que se vocês forem ver, ela usa esses... um cooler vermelho e o outro preto. Na grande maioria das placas dela é assim. Pelo menos nas mais tops, né? Nas gaming, dizendo assim, é sempre esse mesmo modelo. E, cara, é bacana pra caramba mesmo. Além de ser bonita, ela é bastante... o sistema de refrigeração da MSI é bastante eficiente. Aqui a gente tem a placa, como eu disse, ela é realmente muito bonita, tá? Ela tem essas listrinhas vermelhas aqui. A ventoinha dela aqui, eu não sei dizer qual é o tamanho de cada ventoinha agora. Elas são um pouquinho maiores do que a grande maioria que a gente vê, mas o editor pode colocar aí no vídeo. Aqui em cima a gente tem esse adesivo, né, pra não deixar a ventoinha girando. E aqui atrás a gente tem as conexões com os protetores, devido aos protetores. Ela vem com um DisplayPort, um HDMI, um DVI-I e um DVI-D. As proteçõezinhas vermelhas. Aqui também ela vem com uma proteção vermelha, né, no próprio slot ali. A placa, quando for colocada de lado no gabinete, ela vai ficar assim, tá? Como vocês podem ver, a placa ela tem um backplate aqui atrás. Eles capricharam bastante nesse backplate. Ele parece ser muito rígido mesmo. E ele tem esse desenho aqui do dragão da MSI, que eu particularmente acho muito bacana. É muito legal mesmo. Então é isso aí, do unboxing a gente já não tem mais muito o que mostrar dessa placa. Futuramente tem os outros testes aí no canal, dos benchmarks. Então hoje eu vou deixar a placa aqui mais ou menos separadinha, porque agora eu vou abrir a 390X. Bom, como vocês podem ver aqui, a embalagem que a MSI manteve na caixa foi exatamente a mesma, tá? Com esse dragão vermelho aqui na frente, as especificações aqui embaixo, porém com um único diferencial que na R9 380 a gente encontrava aqui embaixo os 2 GB, enquanto nessa aqui a gente encontra 8 fucking GB. 8 fucking GB. DDR5.
É muita coisa. Aqui atrás a gente encontra também a mesma coisa que na R9 380, algumas especificações, digamos, uns features, né, da versão gaming da MSI. Aqui também tem algumas especificações da própria placa, assim dizendo, né? O método de abrir a caixa principal da placa é o mesmo utilizado na R9 380, agora por dentro não sei se é o mesmo. Vamos ver agora. É, de cara que já deu pra perceber que não é a mesma embalagem na R9, utilizada na R9 380, porque na R9 380 a gente encontrava a caixinha aqui em cima com todos os acessórios da placa, aquele símbolo da MSI, muito maneiro aqui. Nessa aqui a gente já encontra diretamente essa espuma pra dar uma protegida melhor na placa. Aqui a gente já tá a placa de vídeo, vou tirar ela aqui da embalagem já pra gente poder dar uma olhada nos acessórios. A placa ela é realmente muito pesada. A gente vai ver se consegue achar as especificações do peso dela e colocar na descrição aqui. Na descrição não, no vídeo, né? Bom, aqui a gente encontra uma caixinha que acredito eu que tem os acessórios, ou pelo menos parte deles, ou nesse caso somente um adaptador de 6 para 8 pinos da fonte. Aqui a espuma e aqui embaixo a gente tem os acessórios. Aquele mesmo panfletinho da MSI que veio na R9 380 com uma foto de uma galera aí, né? Uma baita de uma galera. E aqui atrás os produtos da MSI. Mesma coisa que na outra placa. Aqui a gente também tem o guia rápido do usuário, que acredito eu que seja o guia do mesmo tamanho da outra placa. E o CD para instalação dos drivers. Bom, vou tirar aqui a placa da embalagem, tá? Eu realmente me impressionei bastante com o peso dessa placa. Ela é uma das placas mais pesadas que eu já peguei na vida. Sem exagero, é punk o negócio mesmo. Achei meio tenso essa embalagem que deixa. Vocês puderam ver que inclusive aqui veio um pouco rasgado, porque o slot PCI Express aqui ele fica muito largo, a embalagem é meio pequena, mas tudo bem. Vocês podem ver que a placa seguiu exatamente o mesmo padrão da R9 380, com os mesmos desenhos, a mesma coisa. Eu acredito que ela seja um pouquinho mais alta. Olha o tamanho do dissipador da placa, eu vou aproximar um pouquinho da câmera. Conseguiu focar? É realmente muito grande. A gente já tinha feito um unboxing de algumas placas com dissipadores altos, mas esse aqui realmente me impressionou. Aqui atrás a gente tem também o backplate, muito parecido, se não igual ao da R9 380. Bastante rígido com o símbolo da MSI, que é esse dragão aqui. Acho que tá dando pra ver pela câmera, né? Aqui o protetor do slot PCI Express, com essa borrachinha vermelha. Esses vermelhos que a MSI destaca, eu acho muito legal. E aqui atrás as conexões da placa, também com os protetores em vermelho, que são exatamente os mesmos conectores da R9 380, que é um DVI-D, não, desculpa, já me errei. São dois DVIs-D, não é DVI, DVI-D, são dois DVIs-D, HDMI e DisplayPort. Então isso daí, eu vou falar agora algumas especificações das duas placas para quem ainda tem alguma dúvida e deixar uma lado a lado porque eu também quero saber em relação ao tamanho e esteticamente das placas, porque elas são parecidas, mas eu não sei se é a mesma coisa. Como vocês podem ver aqui, as duas placas são basicamente iguais em questão de visual. Pelo menos na frente delas, eu ainda não cheguei a mostrar na parte da placa em que vai ficar virada para o gabinete ali, quando vocês encaixarem ela no slot. Os diferenciais em especificações dessas placas, os mais básicos e principais deles, é que na R9 380 a gente tem uma memória de 2 GB DDR5 e 256 bits, com um requerimento mínimo de fonte de 600 watts. Enquanto na R9 390X a gente tem 8 GB de DDR5 também, porém 512 bits. E nessa daqui a gente tem um requerimento mínimo de 750 watts. Aqui a gente usa o conector, tá? Deixa eu mostrar aí. Aqui nessa placa aqui a gente usa o conector de 6 mais 6 da fonte, tá? São 6 pinos mais 6 pinos. E na R9 390X
a gente tem os conectores de 6 mais 8. 6 pinos mais 8 pinos. Eu não sei se vocês conseguiram perceber agora, somente nesse momento já em que eu mostrei a placa de frente para a câmera, mas a 390X a gente percebeu que ela é uma placa muito mais pesada e ela também é muito maior, ela é muito mais alta, né? Os dissipadores da R9 390X ficam mais expostos, porque ela é uma placa que precisa de um resfriamento melhor, enquanto da 380 aqui já não precisa tanto. E na 380 a gente encontra aqueles heat pipes expostos, vocês podem ver aqui, tá? E diferentemente da 390X, quase quebrando meu braço aqui, mas dá pra ver direitinho, né? A altura das placas e tal. Ela tem a MSI, ela tem aquele sistema de refrigeração gaming. A placa, vocês vão colocar ela pra funcionar, tá? E se vocês, por exemplo, ficarem utilizando a placa pra assistir vídeo, ou deixarem o PC somente em idle ali, ou rodarem um jogo não pesado o suficiente, a placa vai ficar com os coolers desligados, tá? Ela não vai ligar os coolers enquanto ela não achar que não precisa de tanto resfriamento assim pra ligar as ventoinhas. Então, se vocês pretendem adquirir uma placa dessa versão gaming da MSI, não se assustem, tá? Os coolers vão ficar desligados até que seja requerido que liguem os coolers. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like aqui embaixo, se inscrevam no nosso canal, deixem um comentário também. Valeu e até a próxima! Eu acabei de perceber que eu fiz o vídeo inteiro do unboxing da AMD com uma pulseira da NVIDIA. Então AMD nos bande pulseiras. Então AMD nos bande pulseiras.